Parashat Shelach Lecha. Shelach Lecha Nashim. El pueblo pidió mandar espiones para espionar a tierra de Israel y a catástrofe que les provocaron, la gente ya conoce. Ellos voltaron después de 40 días y hicieron un pueblo llorar. Y les dijeron que era imposible conquistar esa tierra con esos gigantes, con esos enemigos, con esas fortalezas, y todo el mundo lloró, y desde lá nos tenemos aquella data, tal vez sea la peor data del calendario judaico, que Tisha B'Av. Conhecida historia. Mas dentro dos 12 espiões, nós temos dois, dos 12, porque era um por tribo, a gente tem dois que eles foram bem. Yoshua e Caleb. Yoshua Binun, dizem Hachamim, a Torá própria diz, Yoshua se chamava Hoshea. Moshe Rabbeinu incrementou para ele a letra Yud, Yehoshua, justamente para, rezando por ele, Yud, Yehe, forma a nome de Hashem, Ka, Hashem te salve do conselho, da ideia, desta ideia revolucionária dos Meraglim, que eles queriam já falar mal da terra de Israel. Hashem te salve, Moshe teve que mudar o nome, Shinui Hashem. Além, uma pessoa quando fica muito doente, acrescenta um nome para ele, para ver se consegue com isso vencer esse decreto. Moshe Rabbeinu precisou mudar o nome de Yoshua para ele se salve da influência dos outros espiões. E Caleb? Caleb não está escrito claramente que ele vai a Boat Hebron e ele foi rezar em Me'arat Machpelá para ele, onde estão enterrados nossos patriarcas, lá em Hebron, para ele se salvar também da ideia revolucionária e contrária a Hashem dos outros espiões. E consta em Hazal que Caleb passou perigos. Vai a Boat Hebron, Vesham, e lá tinha gigantes. Está escrito na Torá. Ahai, Shishai, Betalmai, eram todos gigantes, e Caleb correu perigo de vida para ir rezar lá. E a pergunta que cabe é, por quê tanto esforço de Moshe, se eles eram tzadikim, e eles eram pessoas boas, Yoshua e Caleb, não iam se influenciar negativamente? Por que Moshe precisou mudar o nome de Yoshua? E Caleb arriscar sua vida, rezar no túmulo dos patriarcas para se salvar da conspiração dos Meraglim? Pregunta. Diz Rabbi Yechezkel Levinstein. Sabe por quê? Porque a força do meio que você vive, a força e a influência do meio que você vive é praticamente naturalmente na natureza, pela natureza das coisas, é impossível vencê-la. Você precisa de uma ajuda dos seus especial. Ele traz o famoso Rambam, Maimônides. Eu vou ler para vocês o Maimônides. Ele diz já, com Maimônides vocês vão entender tudo. Veja bem. Diz o Maimônides no seu livro Mishne Torah, Alachot Deot, capítulo 6, parágrafo 1. Derech Beriato Shel Adam. A natureza da pessoa é a seguinte. E quando o Rambam diz que a natureza da pessoa, mas Rambam não era só um sábio de Torá, Rambam conhecia, era sábio, era um grande médico e um grande pedagogo e psicológico, como a gente pode ver nos livros dele, como ele entendia nas minúcias da alma da pessoa e das suas vontades e suas inclinações. Derech beriato shel adam, a natureza do ser humano é assim. Liot nimshach bedeotav ou bemaasav achar reav vechaverav. A pessoa vai atrás de seus amigos e seus companheiros e seu meio que ele mora. Ele é influenciado. Venoe que minag anshem medinato. Assim é a pessoa, ele vai acabar acatando os costumes de sua cidade, de seu país onde ele mora.
Lefichach dice Rambam, por causa de eso, Tzarich Adam litchaber la tzadikim. Por eso usted tiene que procurar amigos, tzadikim. Veleshevet zechachamim. Kedei sheilmod mima'aseim, para poder aprender de las acciones, de las actitudes de ellos. Vitrachek min harshaim, y se afasta de las personas ruins. Aorchim bachoshet, kedei sheilmod mima'aseim. Y continúa Rambam, una frase muy fuerte. Vimayu raim bechataim, y si vosotros no estamos, entonces va a morar en un deserto, dice Rambam. Y etzele me'arot, vela mitbarot. O sea, dice Rambam lo siguiente. A pessoa é influenciada obrigatoriamente, é influenciada pelo meio onde ele mora e por seus amigos. Por isso precisou, e esta é a resposta, por isso precisou rezar, fazer um Shinui Hashem em Yoshua, mudar o nome dele e Caleb fazer uma reza especial lá nos patriarcas para se salvar da influência da turma deles. E o que nós aprendemos aqui é uma coisa muito muito importante. Na verdade é assim. Hoje nós, Yehudim, estamos na Galut. E você percebe a diferença. Você pega um Yehudi francês, que ele mora muitos anos na França, ou que nasceu na França, e ele tem aparência de francês. Ele tem um costume de França. Mesmo que ele cuide Torá e Mitzvot, mas ele tem um toque francês. Um americano a mesma coisa. Um argentino a mesma coisa. Um brasileiro a mesma coisa. Essa é a influência do meio. Esse é o Galut. Nós não podemos fazer nada para isso. Nós só rezamos para que Hashem nos leve de novo para Eretz Israel com Mashiach. Mas, influências negativas, a pessoa sim pode cuidar. Se você comer arroz e feijão, porque você nasceu no Brasil e gosta de arroz e feijão, porque assim é a comida típica, e isso se influenciou e entrou na sua cabeça, na sua... Isso não faz mal. Por enquanto, arroz e feijão seja kasher. E a sua feijoada seja kasher. Certo? Se o argentino gosta de churrasco, se churrasco, a carne é kasher, até aí está tudo bem. O problema é quando essa influência tira você da Torá. E isso que o Ramon se refere. Não, a gente não pode. Então qual é o jeito? Qual é o jeito para não se influenciar negativamente até sair, lo aleno, do caminho da Torá? Quiénes son sus amigos, un medio ambiente que você mora, donde você manda seu filho. Você no puede pretender mandar seu filho a un lugar, no vamos a decir el lugar, y pretenda que él sea un buen judeo. Você no puede mandar, você achar que la persona normalmente era achar, no, para mí no acontece nada. Eu vou, passei, eu vou. Para mí, eu sou un cara que tenho meus princípios. Não existe. O Rambam afirma que não existe. Naturalmente a pessoa se influencia. Essa é a conduta. Assim Hashem fez. Essa é a natureza da pessoa. Para que não? A pessoa tem que estar muito aferrada. Então seus amigos, seu meio ambiente. É? Como diz o Staper e o Hazonish, dizem hoje em dia, yeshiva, mandar seu filho numa yeshiva, não é para que ele seja um grande hajam. Mandar seu filho numa yeshiva é para que ele continue sendo um judeu. Hoje. Por isso, que essa reza de Moshe, e essa, porque eles entendiam a gravidade da influência dos amigos e da turma. Hashem Yazor, que a gente consiga abrir os olhos. Se nós tiramos a lição dessa praxá, já é suficiente. Onde você anda? Com quem seus filhos andam? Onde você frequenta? Quais são seus lugares? Abra os olhos. Shabbat Shalom.